bem, o São Paulo sai pro jogo agora com Ferreira e vem no contra-ataque, um passe de três dedos na velocidade do William pelo lado esquerdo, vai avançando, cruzou dentro da área, caminha, William carrega, olha só pra William. Pelo lado esquerdo, gol, William, ele invade a área, cortou a marcação, levou para a linha de fundo, bateu cruzado, desvia, gol! Buscador mais longe, William, ele está mandando o peito, mais com a perna esquerda, cortou, fez o cruzamento, é perigoso, Anderson. Falhou o goleiro, a bola sobrou, vai pintar o gol do São Paulo, o louco, é gol! Já responde o William pelo lado esquerdo, vem o São Paulo. Vem o São Paulo, recupera aqui a bola com o William, ele vai levando, vai cortando, levou a marcação, invadiu a área, ficou no chão e o árbitro tá marcando. Toque na frente. Ele faz a jogada, cortou pro meio, bateu pro gol. Com Batista, curtinho, para encontrar mais à frente o Ferreira, devolução com ele na esquerda, William de novo. Invadiu a área.